Ora, sejam bem-vindos, meus amigos, ao canal Joga Sempre, e desta vez trago-vos então o vídeo que normalmente eu vos trago, que é, como é evidente, os principais lançamentos de cada mês, neste caso, mês de julho do ano 2021, que é um mês bem recheado não vai dar para tudo. Eu vou com calma. E um deles já tenho adquirido, o outro estou a pensar em adquiri-lo já, e outros depois logo se verá, mas eu já vos vou falar nos jogos. Por isso, meus amigos, vamos a isso. E lá está, é que é engraçado porque normalmente é o mês de férias este e o de agosto, e normalmente até nem há assim grandes jogos, mas verdade seja dita, estão aqui jogos muito porreiros mesmo. E podemos começar então o mês com o Ease 9 Monstrum Nox, que sai para a Switch dia 2 de julho. Eu acho que não é dia 2 de julho, por acaso acho que é dia 9. Acho que aqui é algum erro, sinceramente. Como já sabem, eu tenho sempre que referir isto, porque é através do site dos jogos que eu tenho esta informação. Nós escrevemos sempre este artigo, neste caso é o Telmo, escreve sempre o artigo dos lançamentos do mês. Passem por lá se vocês querem voltar a ver em que dia que sai o jogo XYZ, ok? Este é sempre um resumo que eu faço no meu canal, porque eu também escrevo para os meus jogos, como é evidente, e faço obviamente publicidade deste site, que é onde eu escrevo análises de jogos, e vocês têm análise e muita mais informação também acerca dos jogos mais recentes. Ease 9 Monstrum Nox, eu tenho para PC, porque eu recebi para análise para PC. É um jogo que me veio lá há algum tempo, porque é um jogo que deve ser explorado, mas posso dizer que aquilo que eu joguei até agora, que foi praticamente o início, talvez 2 horas, não sei, algo assim, estou a gostar muito, porque é muito a minha cena, muito a minha onda. E o Ease, apesar de eu só ter passado o Ease Origins, já pude pegar em vários jogos Ease e jogar. E o Monstrum Nox é um recente, e já estive a jogar um pouco e gostei bastante daquilo que vi. Dia 2 de julho, diz aqui, para a Switch. Confesso que eu julgo que seja dia 9, porque um amigo meu vai receber, ele já fez a pré-order disto, e acho que é dia 9 mesmo, julgo que sai. Ok? Qualquer das formas, a Plague Tale Innocence, um update para PS5, Xbox Series X e Series S, a 6 de julho. Out of Line para a Nintendo Switch, a 7 de julho. Este jogo é um jogo indie português, ok? Por isso, estejam atentos. Nós temos aqui um artigo e análise do jogo no meus jogos. Entretanto, eu estava já agora para referir o Plague Tale Innocence. Este foi o melhor jogo que eu joguei na minha vida no ano 2019. Foi o melhor jogo que eu joguei. Acho o jogo uma obra-prima, adorei mesmo. Foi das melhores coisas que eu joguei, uma das melhores experiências que eu tive sempre em videojogos foi o Plague Tale Innocence. Gostei mesmo muitíssimo. É um jogo muito especial para mim, e eu gostava mesmo de ter, por exemplo, também este update e tudo, porque é um jogo completamente incrível. É um jogo que vocês têm mesmo que jogar, a Plague Tale Innocence. Experimentem, pelo menos a PS Plus vai este mês oferecer o Plague Tale Innocence, por isso é uma boa oportunidade para vocês jogarem este belíssimo jogo, que estará Day One, a sequela Day One, na Xbox Series X e S, através do Game Pass. Entretanto, Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin para a Switch no dia 9 de julho. Este é um daqueles que também tenho certa curiosidade. No entanto, eu joguei a demo e ok, eu gostei, mas é, lá está, é um RPG. Eu também tinha ideia disso, porque eu tenho o primeiro na 3DS, embora não que eu tenha finalizado. Mas não sei até que ponto, não é propriamente um jogo obrigatório, apesar dele ser exclusivo Switch. Por isso, irei depois ver qual de nós irá fazer a análise, e através da análise eu estarei atento a ver se vale a pena jogar isto ou não. Entretanto, F1 2021 para PC, PS4, PS5, Xbox, Series X, Series S e Xbox One, 13 de julho.
F1 é sempre a F1, é fixe. Não que eu jogo muito, mas é fixe. Outsider, depois da vida, para PC, no dia 13 de julho. E depois chega um dos que eu já fiz pré-order o mês passado. The Legend of Zelda Skyward Sword HD, para a Switch, no dia 16 de julho. Eu fiz a pré-order porque também traz o Steelbook, não é? Não é propriamente o meu jogo favorito de Zelda, é engraçado. Eu quase que arrisco-me a dizer que é dos piores jogos de Zelda que eu joguei, pelo menos dos 3D. Mas não deixa de ser um jogo de Zelda, não deixa de ser mesmo brilhante, mas... O Twilight Princess, Wind Waker, Ocarina of Time, mas olha, todos esses jogos, vá, são melhores, gosto mais. Ou seja, este é o piorzinho deles. Embora seja uma aventura belíssima, uma vez mais fantástica. Eu estou para ver a versão HD, deve estar bem incrível. Dia 16 de julho, meus amigos, não se esqueçam, já nem me lembrava. Chris Tales, para PC, PS4, PS5, Switch, Xbox, no dia 20 de julho. E este Chris Tales, meus amigos, está day one na Xbox Game Pass, no serviço Game Pass, como sempre. Eu já fiz o download, já descarreguei o jogo, depois é só jogar no dia 20 de julho. Lá está, são as maravilhas de ter um Game Pass, jogar logo no dia, não há hipótese. Death's Door para PC e Xbox, 20 de julho. Não conheço, confesso. Entretanto, The Sims 4 Cottage Living, PC e PS4, 22 de julho. Pá, The Sims é mesmo para quem gosta, não é propriamente a minha cena, sinceramente. Depois sim, temos um jogo que eu gostava de adquirir logo, mas como não é exclusivo, desta vez não vai ser exclusivo Nintendo, eu vou esperar para adquiri-lo numa promoção, algo assim. Que é o The Great Ace Attorney Chronicles, para PC, PS4 e Nintendo Switch, no 27 de julho. Tenho muito interesse em jogar, porque adoro a série do Ace Attorney, mas eu vou deixar este talvez para mais tarde. Depois temos Microsoft Flight Simulator para Xbox Series X e Series S, a 27 de julho, e eu este vou jogar no Game Pass, já o instalei também. Curiosamente. E depois o outro que eu realmente tenho intenção de adquirir é o Neo The World Ends With You, para PS4 e Switch, a 27 de julho, na mesma data que o Microsoft Flight Simulator e o The Great Ace Attorney Chronicles, é verdade. Mas o Neo The World Ends With You, eu joguei a demo e adorei, por isso. Este aqui tem mesmo interesse em comprar Day One. E é exclusivo, acho eu. Não, PS4 também sai para PS4. Ok. Era exclusivo o The World Ends With You. Engraçado. Samurai Warriors 5 para a Switch, 27 de julho, ou seja, a mesma data. E este Tribes of Midgard para PC, PS4, PS5, 27 de julho também. E por fim, um jogo exclusivo Microsoft, The Ascent, que é para PC e Xbox. 29 de julho. E pronto, enquanto aquele jogo não chega, o melhor é mesmo irem acompanhando todas as nossas análises e novidades aqui mesmo nos meus jogos e passar um belo verão. Caso vocês estejam de férias, peguem na Switch, já vão ter uns joguinhos maravilhosos para a Switch, até porque é portátil, é por isso é que eu estou a referir isso. Podem pegar na Switch e pegar nestes jogos, se lá está. Tanto o Monster Hunter 2, como o Skyward Sword, como o The World Ends With You, como o Great Ace Attorney Chronicles. A Switch este mês está recheadinha de jogos, e é bom para pegar e levar para férias. Por isso, meus amigos, aproveitem. Espero que tenham gostado. Deixem os vossos comentários, como sempre. Estou um pouco ausente agora também, é verdade, mas é mais também outra vez assim um bocado de falta de vontade para gravar e estar no YouTube sempre, mas por isso mesmo vou fazendo vídeos. Vou tentando trazer todos os meses este, que é o mais básico, e é sempre importante, acho eu, o pessoal curte.
Mas vou tentar trazer algo sempre de, para aqui para o canal. Enquanto isso, vocês têm as análises todas antigas que eu já gravei há 2, 3 anos atrás e vou lançando até esgotarem as análises e depois não sei se hei de fazer mais vídeos de análise, porque não me parece que as pessoas também já... as pessoas já não têm interesse, penso eu, não sei. A não ser que traga séries de jogos antigos e novos, coisas assim do género, faço diretos. Os diretos já sabem acompanhar no Twitch. E é isso, meus amigos. Fiquem desse lado. Vou fazendo vídeos quando posso. Ou quando comprar algo assim especial. Porque para aí penso que setembro, outubro, ou é novembro, há um novo Metroid que eu já tenho em edição especial. E estará no canal do unboxing, certamente. Muito obrigado, meus amigos, por assistir. Já sabem, para mais vídeos, subscrevam o canal, estejam atentos ao Twitter, visitem a página no Facebook e acompanhem os gameplays e muito mais do blog Joga Sempre. Não se esqueçam também de passar no Instagram, é o meu Instagram de Joga Sempre. Tem fotos dos jogos que eu vou adquirindo e posto lá as fotos. É mesmo para isso. Por isso, sigam, é só procurar no Instagram Joga Sempre ou Joga Sempre PT, já não me recordo. E está lá tudo, ok? Muito obrigado, meus amigos, então, por assistirem. E boas férias, se for o caso. Muito obrigado.